vejo um povo hoje. Vamos pôr na letra aí que eu não lembro mais. Vejo um povo rodeando Jericó. Por seis dias nenhum brado se ouviu. Ei! Já é o sétimo dia, tudo parece normal, mas há uma diferença, algo sobrenatural. Hoje o toque das trombetas é um toque especial. Vejo o povo aguardando a ordem do seu general. Sobre os muros o exército inimigo a zombar, mas então ouvi-se a voz de Josué. E as muralhas ruirão. Gritai, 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 e os inimigos vão ao chão. Gritai, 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 conquistador de Jericó. Quando a igreja clama unida, a muralha vira pó. Gritai, clamai, gritai, cantai, gritai, louvai, gritai, exaltai, gritai, proclamai o nome do Senhor. A incredulidade vai ter que sair, e toda a potestade vai resistir. As muralhas vão cair, vão cair, vão cair. Ai, gritai, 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 gritai. E as muralhas gritai, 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 conquistador de Jericó. Quando a igreja clama unida, a muralha vira pó. Gritai, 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 cantai, gritai, não vai. Exaltai, gritai, proclamai o nome do Senhor. A incredulidade vai ter que sair, e toda a potestade não vai resistir. As muralhas vão cair, vai cair, vão cair, ah, vai cair, vão cair. Em nome de Jesus, gritai, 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 e as muralhas ruirão. Gritai, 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 e os inimigos vão achar. Gritai, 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 conquistador de Jericó. Quando a igreja clama unida, a muralha vira. Que é isso?